estúpido. Easy level. Não morro no fim. Quase vai-me abaixo, pronto, é pá. Que divertido. E que nojo, mano, de rewards que eu vou ter. Não chores. Agora foi tempo. Tem bué mega pack, mas os mega packs nunca saem nada. Olha, vou ter pá, uns 8 packs para abrir, mas não vou ter onde sacar nada. 8 mega packs, pô. Não, vou ter mega packs, vou ter 4. Fica à exposição. Vou ficar 3. Eu fico na 2. Não sabes em que divisão. Sounds like Spike. Let's go! Passei a tonatofóbia. Terceira extreme num dia, let's go! Finalmente, pá, metem cenas da Liga Nós no coiso. Dás outra, porra? Os objetivos. Puta, sou uma máquina. Só ligas holandesas, não me merecem. Vai, vou ter que ir almoçar, até já. Até já. Em vez de sair tipo assim uma caratona do pote, ai. Não. Ai, então, deixa lá. 176. Ah, então, mas eu ali. Ai, ai. Isso, eu sou um machine, pá. Calculator. Ai, o meu coração. Isto não faz bem, pá. Isto não faz bem ao coração de uma pessoa. 345 cicatrizes.